processadores profissionais de filme BOPP. Este cortador rebobinador é o seu divisor de águas, projetado especificamente, perfeitamente da ondulação superficial do filme BOPP. Ela oferece corte de alta precisão e alta velocidade, com controle de tensão totalmente automático. Zero rugas, zero efeito telescópico. Rebobinamento perfeitamente plano e uniforme, independentemente da espessura do filme ou do tamanho da bobina. Maximize a eficiência da sua produção com funcionamento estável e ininterrupto. Reduza drasticamente os custos de mão de obra e as perdas de material. Adquira a sua solução de corte personalizada. Clique no link da bio ou envie as especificações do seu filme para receber um orçamento gratuito e sem compromisso.